Onde estão? Nossa, que tanto de gente. Chegou todo mundo agora. Nossa, que silêncio. Nem um pouco, silêncio. Tô colocando os meninos aqui. Alguém, né? Essa luz é muito ruim. Oi? Eu coloco aqui e ela fica com a luz no E hoje óculos. é bom. Quando eu vi que o Lino tinha dado problema, eu já peguei e já fui no Zoom para poder correr. Também. Cuidado para não colocar essa câmera muito perto, senão as pessoas pegam a resposta. Desisto, não vou colocar mais isso aqui na minha tela, não. Eu pensei a mesma coisa que a Maria. Pronto. Bem melhor. Gente, cadê a tia? Ah, tá, achei. Tá Eu falando não sul. Que Tá tinha. Pai, claro. eu tô aqui. Se eu não tivesse aqui, não tinha começado a aula. Não, tia. É É porque eu tava verdade. tentando achar seu quadradinho pra me fixar nele. Nossa, Sabe? gente, tá demorando demais pra entrar. Eu vou seguindo. Aí você tava lá. Tem três minutos já, gente. Professora, eu sei que aqui. Por que que tá demorando? É que no meu deu erro no site. Tava aparecendo uma página assim do Google falando. Não foi possível acessar esse Tadinho novo. site. Só entra Faz pelo isso, ID. né? Não vem, gente. Entra pelo Porra. ID. Gente, fala no Aí eu WhatsApp entro aqui. pelo ID, professora, entendeu? Eu entrei pelo Mas ID. eu sei, mas eu já ensinei para um O montão de ID gente isso aí. é Um monte de pessoas, simples. a mesma coisa, e você vai ver. Eu vou continuar, vamos. Ela não tem o livro, o ID. Tá gravado no YouTube que eu já ensinei 1 bilhão de vezes como que entra quando o link dá errado. Então, É. quis aprender, aprendeu. Que não foi a primeira nem a segunda vez que isso aconteceu. Agora vamos ficar só com 11 pessoas aqui. Os ângulos da região interna do retângulo têm a mesma medida? Não. Não. Quê? Sim? Não sei. Eu não estava nem olhando pro livro. Sério? Então olha Porque para o assim. livro. Como é que você Não. responde sem olhar para o livro? Eles são ângulos. Onde? Todos É porque eu estava lá. eles são ângulos. Acho que é reto. Você falou Todos são L. retos. Entendi, Então, não. todos têm o mesmo tamanho. Qual é o tamanho? Qual que é o ângulo o ângulo reto? Quantos graus? Aqui, ó. Antes eu achei que era quantidade. Aqui Antes é eu o achei que era quê? quantidade de ângulos. Tá, Aqui quantos graus tem? Tem 10? Ah, Peraí, 10, vou pegar meu. Mari? O ângulo Peraí, tia, vou reto tem pegar. quantos graus? Calma, Eu tia, tenho vou que pegar pegar meu o reto. reto. Precisa pegar o transferidor? 90? Ah, tá. Gente, Aqui sim. mais Não. fácil. É 90 graus. 90. 90 graus. Meu Deus do céu. Eu quase dei E é um. para colocar Tia, assim, vou deixar meu 90 transferidor graus, aqui do tia? lado. Vamos. Número um, brincando. Faça um desenho usando retas paralelas e concorrentes. E use lápis Beleza. colorido no acabamento dele. Ok, vai. 5 minutos para vocês fazerem esse desenho. Meu Deus. Tô Rapidão. pensando se eu vou fazer igual o Romero lá, que eu não sei falar o sobrenome dele. Romero Brito. Como assim? É para É fazer um Brito. desenho usando uma Professora, linha eu igual esqueci Romero qual que é uma paralela? linha paralela. Romero Ah, Brito. não, é. Como é que. Pegar a régua aqui. Dá para Concorrente. desenhar uma linha paralela e uma concorrente? Concorrente? Pensando, vou fazer uma bicicleta. Eu não vou nem responder o que a pessoa acabou de falar para mim, que esqueceu o que é uma reta paralela. Eu acabei diante de eu aula ontem, que eu Professora, não é não sei paralela. hoje. Mas qualquer um falando sobre isso, concorrente ou paralela, eu vou ficar brava. Qualquer uma das duas, que a gente acabou de ler o texto, acabou de fazer tarefa sobre isso. Só um pouquinho mais de atenção na Posso fazer aula uma vai saber. pergunta? Não, vou nem Ai, tia, não sei como é que eu vou fazer. Ô, Eu tô tia. pensando numa imagem que não tenha círculo. Mas, tipo assim, pode pegar uma imagem que tenha linhas paralelas e também que tenha um círculo Eu no posso meio. pegar no Google? Se o
Um círculo é uma reta? Não, tia, mas também vai ter paralelas. Não, tem não que é só usando retas. Inventa aí, gente. Eu, tia, não sei o que eu faço. Ai, ai, ai. Ô, tia, eu posso fazer? O livro trouxe aí, ó, um monte de desenho usando cubo, usando... Várias... Eu posso fazer tipo a número 4, o desenho da número 4. Só que eu vou usar ele no meu desenho. Pode usar? Okay. Agora eu vou fazer uma bicicleta. Tia, você vai ver, não vai ter meio estranho. As rodas podem ser quadradas. Tinha uma pergunta, esse desenho aqui tem alguma... Ó, aqui eu sei que a linha... Aqui eu sei que a linha paralela, né? Mas será que tem alguma concorrente? Talvez eu escrevi. Tá, deixa. É? Esquece. Sei, eu não vou responder essa pergunta também. Eu vou fazer um rádio. Eu tive uma ideia genial. Um som enquadrado. Letícia, não dá sua ideia para os outros, Letícia. Não, eles vão confiar, Letícia. Vou bater no seu bumbum, Letícia. Ô, tia. Bate no bumbum dela, tia. Ô, tia. Ai, meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Pode falar, tô escutando. A letra D da 4... Eu não consegui fazer por causa que não tava entrando. Aí eu coloquei o ID da reunião e agora entrou. Mas não tava entrando pelo ID, não? Também não? Tava. Ah, eu já ensinei para vocês como é que faz, né? Aí eu entrou atrasado. Professora? É. Mas essa, a AD tá fácil. Coloca a resposta aí que você acha que é, que eu falo para você se tá certo ou se tá errado. Muito estranho. Professora, eu também posso colocar minha resposta para a senhora? É porque quando eu entrei na aula, a senhora já tinha respondido. Ok. O que tá ficando legal. Na verdade, não. Meu desenho é tipo um simples. Yeah. Só que, tipo, ninguém. Acho que ninguém pensou nesse. Olha o que eu tô fazendo. Ninguém vai mostrar. Ai, tia, eu podia tanto fazer qualquer desenho com linha cruzada, mas eu não quero. Meu Deus, tia. Minha ideia é top. Tá certo, tia? Tomara que você não tenha te dado a mesma ideia que eu, Marina. Matheus, o que é isso aqui que você me mandou? Com certeza não é. É porque a menina, tipo... Hello. Matheus, o que é isso que você me mandou? Tá falando comigo, tia? Você mandou alguma coisa pra ela? É, eu também sou do Daniel. Eu nem vou ler. Agora não. Professora? Faz essa tarefa aí, deixa o Daniel e depois ele olha no YouTube. A senhora tem minha resposta, tia? Sim, tá certo. Letícia, não sei se... Tia? Oi. Tia, eu tinha que mostrar pra você, porque... Eu não sei se ficou... Eu vou fazer um negócio. Mas vai ter, vai ter. Um negócio fácil pra usar. Só que eu não vou desenhar assim cruzada. Marinho, sua aula de reforço já passou? Na linha, ela se cruza. Na quarta. Então, aí você mostra na quarta, velho. Eu tenho aula de reforço hoje. Mas aí eu vou esquecer. Não vai não, Marinho. Amanhã tem... Deixa eu ver. Conversa com ela, tem... que vai acabar o tempo de fazer esse desenho e vai ficar pra trás. O tio, já é terça. É. Tô falando sem conversa para ela. Tia, não sei como é que eu vou fazer isso. Não, tia, eu tive uma ideia incrível. Nossa, sério, o mundo está ficando chique.
Eu esqueci o que eu ia fazer. Ai, meu Deus. Lembrei. Não, o desenho não tá muito legal. Nem tá pro gato. Nem o meu. Ai, tio, tem nada a ver um negócio com o outro. Agora fiquei curiosa o que, que a Sofia tá fazendo. Depois eu te conto. 2 horas é o tempo limite para vocês entregarem o desenho, tá? Fazer terminar o desenho. Ainda tem que fazer os concorrentes. Eu não tinha desenho. Ah, eu acho que terminei. Marinho, deixa eu te fazer uma pergunta. Mas aí depois eu te mando depois da aula. Não tem, tipo, o TikTok? Eu comento nenhum dos seus vídeos que eu fiz. Ah, é verdade. Esqueci de Ou eu até faz que eu vou ler de novo. Porque não deu certo a minha ideia. Triste. Não, calma. Concorrente é uma estrela. Ô, tia, uma coisa que fica dentro de uma caixa. Calor, gente. Ah, tá, vai sentido. Terminei. Deixa eu ver se eu se sinto de novo. Lembrei, tia, olha piada. Aqui, deixa eu fazer um negócio. No meu desenho que eu tô fazendo, tem um cisquinho, né? E aí, como não cabe, tipo, os 9 cisquinhos, eu vou fazer, tipo, só 5 de representação, viu? Acho que você entendeu o que que é. Só tinha pra entender mesmo, que eu não entendi nada. Eu vou te mandar no seu chat, tia. Eita, o negócio ficou muito, muito, muito forte. Por que é muito forte? Agora você tá fazendo outro desenho. Meu apontador da baleia. Eu nunca usei o apontador azulzinho que minha mãe comprou. Mas você quer mandar no chat da Marine, tia? O que que é? Nossa, que ideia top. Não é top, Marine? Eu tô falando da minha ideia. Ah. Eu tinha peguei a ideia da Letícia. Tia, você mandou pra Marinho o meu? Não, não veio nada pra cá. Eu vou mandar, não. Ah, tá. Depois da aula eu mando, Marinho. Tô um pouco correndo. Não tô perigo, Letícia. Ele aponta meu lápis. Letícia, vou só terminar de finalizar. Lembra que eu tenho do início do ano? Ele não aponta no meu lápis. Quando eu vou apontar. Ô tia, sério, depois da aula eu tenho que te mostrar. Eu não sei se vi com o Uber. Nossa, ela tá triste. Marinha, você tem o direct da tia? Não. Inglês, o Instagram da tia? Não tem. Então manda, Marinha, manda do negócio da escola e pede pra eles mandar pra tia. Ah, menina, não precisa não. Não, mas você não quer mostrar pra tia? Meu dicionário. Eu posso mostrar depois da aula. O meu caderno de reforço já tá na escola. Não, vou levar hoje. Tá precisando dele? É porque talvez meu livro de inglês já tá pronto. E aí eu vou levar hoje. Então, se fala pra ela esperar. Depois da aula de reforço, eu vou lá levar. Hoje eu não vou tomar... Eu não vou pintar agora porque eu não sei se tem realmente uma linha paralela. Mas eu acho que tem. Só que a linha paralela ela pode
A tia deixa. Em pé ou deitada. Vamos. Economia de água. Sustentabilidade é um conjunto de práticas que ajudam a garantir o futuro das próximas gerações, principalmente aquelas... Ai, que vontade de espirrar. Espirra. Não quer sair. Principalmente aquelas com o objetivo de preservar o meio ambiente. O uso racional... Gente, mas que tanto de mosquito! Estou quase dando um treco esses mosquitos. O uso racional da água, por exemplo, é uma delas. Podemos desenvolver ações sustentáveis em qualquer lugar, até mesmo dentro de nossas casas. Cheque vazamentos e não deixe torneiras pingando. Um gotejamento simples pode gastar cerca de 46 litros de água. Nossa, tem alguma coisa me irritando. 46 litros de água por dia. Agora meu rosto fica vermelho. Deixe pratos e talheres de molho antes de lavá-los. Isso facilita a lavagem e ajuda a economizar água. Aproveite a água da chuva para regar hortas e jardim. Na verdade, já vai ter negociado, né, tia? Feche a torneira enquanto estiver escovando os dentes. Uma torneira aberta, durante 5 minutos, desperdiça 12 litros de água. Não use a mangueira para lavar pátios e quintais. Utilize vassoura e balde. Uma mangueira aberta por 30 minutos consome cerca de 560 litros de água. Não tome banhos demorados. 5 minutos não é o suficiente. Hoje eu tomo banho em menos de 5 minutos. Feche o registro enquanto você se saboa. Uma ducha aberta durante 15 minutos consome 135 litros de água. De acordo com os dados do texto, tomar um banho de 10 minutos e escovar os dentes por 5 minutos com a torneira aberta consome quantos litros de água? Ô, tia, isso aí tem que escrever no caderno? Não, é pra responder aí embaixo aí mesmo. Vamos lá. 5 minutos. 5 minutos. Tomar o banho de 10 minutos e escovar o dente por 5 minutos. 10 minutos gasta 90 litros de água. 35 litros. Vai ficar essa conta aí, ó. Vocês têm que falar pra mim. 90 litros de água, pera. Mais... Esse aí, tá no chat. Vamos ver. Tá. Vamos ver quem vai responder primeiro. 102. 102. Ok. Litros de água. Litros de água. Litros. É para colocar 102 litros de água? 102 litros de água, isso mesmo. Pronto, finalizamos matemática. Nossa! É isso. Agora é português. Acho que vai dar pra fazer tudo, cara. Também acho. Depende. Acho que a gente tá nessa matéria. Se a gente depende do tanto que a gente demorar. Água. A gente vai fazer português. Português, página. Peraí. 282. Até 285. 282 até a 285. Eita, professora, eu já fiz a 282 e a 283. Ah, então, que bom, já tá adiantado. Eu já fiz todas. Eu sempre faço tudo. 200 o quê? 82. E eu aconselho todo mundo fazer tarefa de manhã. Sim. Porque aí tira dúvida na aula. Objeto direto e objeto indireto. Leia a frase a seguir. Flávio joga basquete. Qual é o sujeito? Flávio.
Ave. E o predicado? Basquete. Joga. Joga basquete. Não, basquete. Joga basquete. Joga. É a parte. Professor, que página? 282. Gente, quando vocês forem vir para aula, faz o favor de separar os cadernos e os livros tudo num cantinho que vai ser usado. E anotar, tia. Por favor. Para não ficar perdido, tendo que sair para buscar um livro, tendo que sair para fazer procurar alguma coisa. Joga é a parte mais importante do predicado. Ou seja, ele é o núcleo do predicado. Núcleo do predicado. Núcleo. É um verbo que precisa de um complemento. Complemento. Observe. Flávio joga o quê? Basquete. É o complemento do verbo jogar. Empregado sem preposição. Ele é um objeto direto. Se não tem preposição, ele é um objeto Indireto. Ele vai direto ao ponto. Não precisa de nenhuma palavrinha. É indireto ou direto? Direto, olha, tá direto. Rapidão, ó. Joga basquete. Que é quando não tem o quê? Preposição. Por exemplo, ah. Anderson gosta de natação. Qual é o sujeito? Anderson. Qual é o predicado? Gosta de natação. Gosta é a parte mais importante dessa frase, certo? Do predicado. Certo. Ou seja, ele é o núcleo. Ele é o verbo. Só que ele precisa de um complemento. Qual é o complemento? De natação. De natação. Denatação é um complemento. Só que aí ele é um objeto indireto, porque ele está precisando de um de para falar. Denatação. Ele não falou Anderson gosta de natação. Ele foi direto ao ponto? Não, ele falou de natação. Anderson gosta de estudar. Anderson gosta de chocolate. São coisas que precisam de uma preposição para ser audível. Por exemplo, se eu falasse assim, ó, Anderson gosta de natação, tá certo? Não. Ele precisa de uma preposição. Se precisa de uma preposição, ele é indireto. Se não precisa, ele é direto. Vamos lá. Leia essas dicas sobre o objeto direto e indireto. Para conhecer o objeto direto, faça a pergunta ao verbo. Qual é a pergunta? O quê? O quê ou quem? Tudo que estiver em negrito, vocês vão ler comigo, tá? Para conhecer o objeto indireto, faça-se uma dessas perguntas. De quem? Então, tudo certo. Meu Parabéns. Deus. Ótimo. Deu para escutar tudo direitinho. Aham, deu ótimo. Minha cara foi nítido. Há verbos que precisam de dois complementos. Exemplos. Jonas empresta a caneta a Tiago. Jonas empresta o quê? A caneta. A Tiago. Então eu tenho tanto indireto como indireto, certo? Quando esse verbo ele exige dois complementos, eles são chamados de transitivos diretos e indiretos. Por quê? Porque tem os dois. Ele tem a parte da a caneta e a parte de a Tiago. Certo, Tiago? Certo. Há verbos que sozinhos têm graça, têm sentido e complemento. Não precisam de complementos que não precisam de complemento. Por exemplo, a garça voou. Quem? A garça. Então, ele não precisa de um complemento.
Então, esses são os intransitivos. Eles não precisam de um complemento. Eu amo. Pronto. Ponto final. Entendeu? Vamos lá. Número 1. Sublinhe os objetos diretos. Letra A. Eduardo come beterraba. Qual é o objeto direto? Beterraba. Quem falou come, eu vou pular aí. Beterraba. Eu vou pular aí e dar um tapa nesse bumbum. Falar que come beterraba. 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 Falar que come. Beterraba. Fica louca aqui. Beterraba. Eu não gosto de beterraba. Beterraba. Come é o quê? Banana. Beterraba pinta tudo de rosa. Come é o quê? Eu não gosto de beterraba. É o núcleo do verbo. B. Michelle escuta história. Oi? História. História? História. História. C. Ana comprou um secador. Dor. Secador. Um secador. É preposição? Não. Não. Então é um secador. D. Vovó cortou o cabelo. O cabelo. O cabelo. O cabelo. O cabelo. Só o cabelo. Só o cabelo? A gente tem que fazer aquelas perguntinhas, ó. Vovó cortou o quê? Cabelo. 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 Vamos. Letra E. Hoje... Não entendi, Letícia. Gente, pelo amor de Deus. Posso dar só um secador? Um secador. A idade é o cabelo? Isso. Letra E. Hoje... Hoje eu quero sobremesa. Hoje eu quero o quê? Sobremesa. Não, sobremesa, que é para sublinhar. Letra F. Eu escolhi muitas ameixas. Eu escolhi muitas o quê? Ameixas. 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 Agora nós vamos... Como falou do nada. Professora, a senhora fala... Professora, a senhora falou errada. É, eu colhi muitas ameixas, não escolhi. Mas a resposta tá certa? Tá. Então, pronto. Número 2. Circule os objetos indiretos. Precisamos de garfos. Precisamos de quê? Garfos. De garfos. De garfos. Ai, eu esqueci. B. Gosto de maçã. De maçã. Gosto de maçã. De quê? De maçã. De maçã. De maçã. De maçã. Então, eu tenho que circular o D e maçãs. Letra C. Assistir ao filme. Assistir. Filme. Ao filme. Ao filme. Então, vai circular ao filme. Letra D. Concordo com ele. Com concordo. Ele. Com ele. Ele. Com ele. Com ele. Eu acredito em você. Em você. Em você. Letra F. Ele obedece aos pais. Aos pais. Aos pais. Pais. Ok. Número 3. Complete cada oração com um objeto direto. Vamos lá. Eu li... O livro. Um livro. Livro. Pode ser uma revista, um livro. Os livros. Um livro, uma revista. Vocês colocam aí.
Um jornal. Letra, um jornal. Um quadrinho. Mauro ganhou uma coisa de ler. Mauro. B. Mauro ganhou um trator. Um trator, um presente. Um milhão. Beijo, um abraço. Tio Mauro, filho, ganhou mesmo. Um tratorzinho. Sei. Juliana, ele pode montar. Ouve. Música. Uma buzina. Música sertaneja. Música clássica. Música. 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 Eu coloquei música. Música. Ouvi. Choro. Música, música, é a música. A música, é a música. Vamos lá, pronto. Ela escuta Smug Dance. 4. Observe os termos destacados e escreva D para direto e I para indireto. Edu leu aquele livro. Edu leu o quê? Aquele livro. Aquele livro. Então ela é D ou ela é I? D. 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 Próximo. Você gostou do pão? E. I. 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 Não gostei do pão. Chamei os amigos. I. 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 D. Então ficou D e D. D e tia. D e D. D e D. Na primeira coluna. Vamos para a segunda. D. Ele sonhou com o mar. D. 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 E, gente. D. Com. Ah, tá. Com. Eu tô confundindo. O mar. Com. Preposição. O. Eu bebi um copo de água. D. I. D. I. D. I. Ai, tia. D, gente. Tia, não. Tia, peraí, tia. Um é... I. Mais. Ela comparecerá ao evento. I. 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 Então, na segunda coluna ficou I, D, I. Ao contrário da primeira. Verdade. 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 Sim. Eu estou sem português. Complete as orações com um objeto indireto. Então, a gente precisa usar uma preposição. Nós precisamos usar um de, um com ou um para. Alguma coisa assim. Letra A. Pedro necessita... De comida. De comida. De tomar banho. De um jogo. Necessita de ir para casa. Eu coloquei de um médico. Comida foi a primeira coisa que veio na cabeça. De um cabeleireiro. Eu coloquei de amigos. De amigos. Nossa. Eu tenho uma menina. Eu tenho uma tia. Vai, amigos novos. Letra B. A menina precisa de... Ou já deu uma resposta. De tomar banho. Precisa da caneta. De um vestido. Precisa do pai. De uma caneta, de um estojo, de alguma coisa. De a escola. De a escola. Eu pus assim, ó. Não pode ser do pai? Você precisa saber se do é uma preposição. Se for uma preposição, como a gente já estudou sobre preposição, você precisa saber se é ou não. Deixa eu ver aqui. Eu vou deixar você. Ah, já sei. Não vou responder se é ou não. Uhum. Meu tio gosta... De abacate. De pescar, de abacate. De Nossa, tia! Meu tio gosta muito de uma coisa. Meu tio gosta de jogar. De jogar. Não me dá que meu tio gosta.
desse divertido. E é verdade. Marisa deu um presente para... mim. Para mim. Para Roberta. Mim. Para Roberta. Para Maria. Para nossa, Roberta. Presente de Natal. De Natal. Nossa, um monte. Se não fosse a Marina, eu ia colocar a mesma coisa. Letras. Já acabou, gente. Número 6. Para mim. Destaque das frases a seguir, o que é pedido. Primeira frase. Letra A. Eu contei uma anedota a Francisco. Sujeito, qual é o sujeito? Eu. Qual é o predicado? Contei uma anedota a Francisco. Então, vou dar um tempo para vocês escreverem aí. O que é uma anedota? O que é uma anedota? Alguém sabe o que é uma anedota? Não. Yeah. Eu nunca ouvi essa uma palavra. Uma fofoca? O quê? Quê? Ué, tia, vai ser um jeito de falar. O que é aquela anedota? Eu vou dar um exemplo de anedota pra vocês. Ô, tia, aquela que adota? Nossa, gente, vocês nem sabem que é anedota. Não. Claro que não. Nossa, eu não acredito. Vocês é mestre em fazer anedotas assim nas aulas online? Travessura? Também é conhecido como piada. Ah. Nossa! Contei uma piada, nossa, Francisco. Eu quero. É, como se fosse uma piada. É uma piada anedota. Que... Núcleo do predicado. Qual que é o núcleo? Contei. Contei. O núcleo é o verbo. Contei. Pronto? Objeto direto. A Francisco. Não, o direto. O direto é uma anedota. Anedota. Uma anedota. E o indireto? A Francisco. Francisco com letra maiúscula. O núcleo do predicado é... contei? É o verbo, aham. Uhum. Eu tinha Francisco... é... depois do N, tem um S, né? Sim. Ah, gente. C-I-S-C-O, Francisco. Francisco. Tem escrito aí no livro. Verdade. B. Cecília emprestou o livro à colega. Cecília. Sujeito. Cecília. Predicado. Gente. Emprestou o livro à colega. Tipo, deixa eu te contar uma coisa. Pode. Eu ganhei tipo, um dinossaurinho lá quando tava no início do ano. Minha prima fez aniversário. Aí daí ela levou as coisas lá pra minha avó que eu tava lá. Aí levou e fez a festa online, né? Pelo Zoom. Aí eu peguei tipo um dinossaurinho. Aí eu desmontei ele. E o que que aconteceu? Eu nunca mais consegui montar. Então toda hora que eu vou pegar ele, uma perna, um braço, a cabeça dele solta. Eu tenho que tentar montar ele de novo. Nossa, e ele maneira. Morreu. Dei. Tenho dó dele. Vamos terminar essa aula aqui, eu vou te falar uma coisa. Olha aqui como é que ele é. Ô, tia, já acabou a aula, né? Núcleo do predicado. Qual é o núcleo? Emprestou. Qual é o objeto direto? O livro. E o indireto? A colega. Arrasou. Isso mesmo. Ai, tia, próxima aula.